Imagine viver em um lugar onde ninguém vai levar seu celular, se der bandeira. Não, aqui é tranquilo. Ou que tal trabalhar tranquilamente sem se preocupar com criminosos. E estamos aqui há nove anos nesse mesmo local e nunca soube de nenhum assalto. Nessa, pelo menos nas possibilidades da loja aqui. Não é ilusão. Estamos em Jaraguá do Sul. Aqui, segurança pública é prioridade. A cidade tem cerca de 170 mil habitantes e é a quarta do Brasil com a menor taxa de homicídios. Nas ruas, a gente consegue perceber isso. As lojas, por exemplo, não têm grades ou câmeras de monitoramento. Não há gente pedindo dinheiro. E é muito difícil saber de alguém que já viu um assalto à mão armada. Não, graças a Deus não presenciei isso. Aqui é uma cidade boa e calma muito boa. O ranking que apontou a cidade entre as dez mais seguras do país foi feito pelo IPEA e analisou ao todo os índices de violência de 310 municípios brasileiros com mais de 100 mil habitantes. Jaraguá do Sul teve em 2017, quando os dados foram baseados, sete homicídios, só perdendo para municípios do interior paulista. Mas conquistar esse índice só foi possível graças ao apoio da comunidade. Sem ela, a Polícia Militar não poderia contar com as 17 viaturas doadas ou com salas bem equipadas e ainda com as aulas de luta para os agentes, com um professor pago pela Associação de Amigos. Na verdade, nós temos um aporte muito grande do Poder Público Municipal e um auxílio da comunidade, bem como dos empresários locais. Sem esse. Apoio na Polícia Militar não teria condições de ter, manter os índices tão baixos quanto nós temos registrados aqui em Jaraguá do Sul e região. Os mesmos fatores ajudam no trabalho da Polícia Civil, principalmente na resolução dos poucos casos de violência. Um número que é importante e que serve como parâmetro para níveis de segurança pública, a questão dos homicídios. Hoje, em Jaraguá do Sul, estamos com quatro homicídios até o momento no ano. E os quatro, resolvidos, já com a autoria identificada, presos e já respondendo perante a justiça criminal. Seja pela união do povo ou pela presença efetiva dos órgãos de segurança, quem vive aqui dificilmente quer se mudar. Dona Mantina, vão trocar de cidade? Vamos morar comigo em Joinville e deixar Jaraguá do Sul? Troca ou Olha, não? Joinville também é uma cidade muito bonita, eu respeito, mas eu prefiro que então bem tu morar aqui. <laughs>